um canal aí, senhor. Nossa. Recanto Olibar, né? Recanto Olibar. É. Recanto Olibar. Recanto Olibar. Aqui você pode tirar... É, aqui, pastor. Que Marcílio, show de bolotas. Show de bolotas. Uhum. Pica pau. Amassador pica pau. É assim que amacia a cana para botar ali, ó. Entendeu? Aqui é tudo orgânico. Tudo orgânico. Tudo improviso. Morrada na árvore. Aí, ó, tacada aí da garapa aí, ó. E rapaz, vai encher a panela mesmo, hein? O limão nós vamos buscar no pé ali agora. Aí, volta, vai. Oi. Aí é limão, é mexerica. É coisa. Inclusive um ingá que eu não sei se você tem visto por aí, pastor. Mas ó. Aí, ó. Isso aqui é o mel que já comeu quase tudo, mas ainda tem um pouquinho. Esse é o ingá de metro, viu? Tem o coco, tem a cana, tem o limão, tem essa tangerina aqui, ó. A gente chama de tanja, outros chamam de mexerica, pocã, mas é essa mesmo. E tem aqui essa que talvez o senhor não tenha conhecido, mas é uma coisa fantástica, ela... É bem branca por dentro, ela não é amarelinha, mas é tão doce, ó. Lembra uma laranja, mas não é. É a mexerica mesmo. Olha essa, como é que tá enorme. Ó. Grande, grande, olha a minha mão. Não chega a abarcar, né? E aí é assim a vida por aqui, ó. É seu tio? Não. É. É? Ah. É quem que você falou? Pastor da onde? Ah. Pastor da onde? Da Olibar. Olibar, olha, Recanto Olibar, isso aí, rapaz. Pois manda um abraço então pra ele que eu vou mandar o vídeo. Pastor Marcílio. E manual, motor elétrico, irmão santo. Manual 1 HP. Um HP. Um HPzinho. Aí, ó. Aí. Aí. Chegando, aqui é 1 litro de suor, 1 gota de garapa e 1 litro de suor. Aí é salgadinha, né? Aí, ó. A turma tá aqui desde ontem. Botaram o rancho mesmo para funcionar, uma fogueirinha, o frio aqui tá bom, parece que tava uns 12 graus ontem. Cheguei aqui bem cedinho, ainda tava. Aí, ó. Vamos ver mais uma? Vamos ver mais uma? Marcílio. Marcílio. Quando ele vir bem aqui, ele vai... Ele vai querer vir bem aqui na... Vem, não. Tá tudo abrindo, pela primeira parte. Pode falar muito com esse projeto. Olha. Uma bichona dessa. Rapaz, é grande. Então, tira uma foto, depois você manda pra mim. Pera aí. É, os cangaceiros aí, ó. Cangaceiro de plantão. O... O missionário do mel fez aqui na Caatinga do Maranhão, agora é cangaceiro. Olha essa árvore. Ih! Olha o Santos. Tu não inventa não, Santos? É centenário essa planta. Olha lá, pastor. Tira a foto do homem, pastor. Rapaz, é grande, viu? Uhum. Abraço pra lá. Rapaz, agora tem um problema, viu? E... Ela tá, uma parte dela aqui já tá comprometida. Tá, não faz, irmão? Eu acho que ela tem uma broca grande. Mas o que tá sustentando ela é isso aí. Olha só, como é que ela faz fazer um design, não é? Parece uma bolha. Aí, moçada, só um rolezinho desse meio aqui. Rapaz, é uma terapia. Descer a paisagem aqui. Agora o Dico é feliz, eu bem, não. Vamos botar rede aí, Dico, ó. Primeiro, viu? Você montou, viu, Santos? Não estou lhe dizendo, eu ando na vara aí dentro do caminho. E o Parnaibinha. Alto Parnaíba, Maranhão. E o irmão Raimundo aqui atrás. Parnaibinha. Estamos chegando aqui no encontro. Aquilo ali é o que é? Um bicho atravessando ou é um galho do mato? É um galho. É nada. É. Tá parecendo uma troça atravessando, né? Estamos chegando aqui, descendo Paraíba, chegando no encontro com o Parnaíba. Descendo Parnaíba, chegando no encontro com o Parnaibinha. A gente vai ver a descida dele aqui, eles vão somar para aqui abaixo. E a diferença na cor da água. A maior afluente do Rio Parnaíba, o Parnaibinha. Aí é o Parnaíba. E aqui pra cima, ó. Parnaibinha com a água jamais esverdeada, escura. Olha quem sabe. Ou então suspende o bico dela lá e empurra. No raio, filma. Nós caímos dentro d'água aí, rapaz, mas a câmera é boa. Aí. Aqui é câmera, mano. É boa. Aí, pode... Rapaz, nós atravessamos aqui, ó. O rio, o caba vem perseguindo a gente ali. Olha, olha. Só tá a olha cabecinha. Ele tá fundo, olha lá, olha. Aí, ó. Tá vendo olha isso? Vou puxar ele aqui. Lá vem. Agora vem. Com certeza. Aí, menino, não tem estrada ruim pra ele, não. Não tem tempo ruim, não. Esse é o mundico.